Fala galera, Mal Franco falando aqui, a gente é do site Filmes e Games. Eu tô aqui hoje com Júlio Vinhal, Marcelo Paradella, o especialista, e Leandro Valina. Estamos no estúdio do Júlio Vinhal aqui, hein? Nossa, vocês estão vendo o cenário novo, estúdio? Estamos no estúdio 3 do portal Filmes e Games, estúdio avançado da... qual bairro aqui? Carrão. Estúdio avançado do Carrão. Da ZL, ZL. Pra fazer... Base Carrão. Base Carrão. Mais uma edição do nosso quadro FG Séries, que o pessoal tem pedido muito, e hoje a gente vai falar de uma série que está sendo muito requisitada por causa do hype, né? É Marvel, saiu na Netflix, todo mundo assiste, não quer nem saber. Quem não ama Marvel, quem não ama Netflix, né, cara? Exatamente. Juntar os dois, né? Deus abençoe Santa a Netflix. Netflix, né? Estamos falando, é claro, de Jessica Jones, aquela gostosa dos quadrinhos que virou essa coisinha estranha na série da Netflix. Essa talba, essa, né? Tabuinha mal-humorada da Netflix. Ah, não é gostosa dos quadrinhos. Lembrando aqui que eu vi a série toda, o Leandro viu a série toda, o Marcelo viu a série toda e o Júlio tá aqui fazendo o papel de vir aqui pra tomar spoiler. Ele só viu um episódio. Não vi nem um episódio. Ele não viu só um pedacinho do primeiro episódio. Ele viu meio episódio. E não me chamou muita atenção, mas é o tomador de spoiler de hoje. Você é o tomador de spoiler, não tem problema. Lembrando que a gente vai falar tudo o que acontece na série e mais um pouco, porque o Paradella conhece essas porra de quadrinhos. Então, se você ainda não viu Jessica Jones, está na Netflix, depende de quando você está vendo esse vídeo aqui, mas ainda deve estar na Netflix, porque é original, vai ficar um tempo. Não veja o vídeo se você não quiser tomar spoilers do que acontece na série, beleza? Vê a série antes, toma spoiler depois. Exatamente. Tá avisado, aí não será spoiler. Né? Tá avisado. O único que vai tomar spoiler que sou eu hoje. Exatamente. A gente devia pegar essa câmera que tá aqui e ficar só no Júlio pra pegar a reação dele. Falando, ele vai... Pode ser. Em resumo, do que fala Jessica Jones, Paradella, pra quem não liga pra spoiler e não viu a série? É, Jessica Jones é mais uma das séries da Netflix que tá seguindo o modelo, né? Que são quatro que eles acertaram. É, Demolidor, aí agora Jessica Jones, ainda vai ter a do Luke Cage, Punho de Ferro e terminar com o telefilme dos Defensores. Ah, não vai ser uma série? Vai ser um filme? É, uma minissérie de Defensores, tá. Entendeu? Acho que são quatro episódios. Defensores é os Vingadores pobres, né? Vingadores da rua, entendeu? É, segunda divisão dos Vingadores. Isso. E essa série é a história de uma investigadora particular que ela tem superpoderes, mas assim, ela tem uma super força. Ela é muito forte. Ela não consegue voar, ela dá uns pulos altos. Ela é forte pra caramba, mas... Mas não é super força, não é? Tipo, dá um soco e cai em pé. Posso começar a fazer as perguntas idiotas? Pode começar. De onde que veio os poderes dela? Ela não deixa isso na série explicar. Claro que explica. É a hora que ela bate o carro... Bater carro não dá poder pra ninguém. Bate com um caminhão de químico. Ah, mas não mostra, não tem flashback. Ah, é verdade, não mostra na série. Na série não mostra. Você provavelmente já tem isso na sua cabeça. É, não, na série não mostra. É porque é na batina, no GB, que é naquele acidente onde morre a família dela, ela colide com um caminhão de químico e aí... E ela é uma pessoa que se culpa pra cacete por causa disso, porque os irmãos estavam... O irmão tava jogando. Game Boy é merda, Game Boy fudeu. E ela ficou enrolando pra ir embora e depois... Ela causou no carro e tal. Aí o pai virou pra dar um esporro nela e bateu de frente com um caminhão. É, só isso que aconteceu. Dá pra deixar a menina bem abalada. A culpa foi da Nintendo. E morreu todo mundo, menos ela. Eu achei que ela só não morreu porque ela tinha superpoderes. Então, mas esse acidente de carro, então, foi que deu os poderes. É que nem o Demolidor, que o pai dele bateu o carro, virou e caiu. Não, ele não bateu o carro. Ele foi salvar um velhinho na rua, ele empurrou o velho e o caminhão... Você assistiu Demolidor, não? É verdade. É que eu lembro do filme. Do filme teve... Também o que continha nesse caminhão pra ficar... Ah, é um produto químico aí, qualquer, de um... Mesmo daquele filme do Chevy Chase lá, que porra, problemas modernos, já viu? Aquela coisa verde estranha. É, então, e aí a adaptação desses quadrinhos, que eles decidiram fazer a pegada do Netflix, uma coisa um pouquinho mais pesada, como se fosse um Marvel Max pra TV. Então as séries são um pouco mais pesadas, mais violentas, como o Demolidor foi, então, né? Então, por que acontece? O primeiro comparativo que o pessoal faz com essa série, obviamente com o Demolidor, que claro, veio um ano antes. E todo mundo, caralho, Demolidor, aquela cena do... Eu vou ter que pôr uma GoPro na sua testa, Paradella. Hã? Eu vou pôr uma GoPro na sua testa.
Porque ele não olha pra câmera, eu falo, olha pra câmera, ele só fala. Ele começa a falar, eu olho e falo, por quê? Não, mas outra coisa, você deputado, ele tá de costas pra câmera e começa a conversar. Esse é Leandro, ele quer falar. Mas o que acontece? Olha ali, Leandro, ó. A principal diferença dessa série é que essa série veio com um hype tão grande, porque o pessoal viu o Demolidor e pensou, caraca, Demolidor foi lindo, maravilhoso, a cena do Demolidor. E vai ser na mesma pegada. Vai ser na mesma pegada. Não, assim, não é. É um drama. Isso aí, é um drama. É mais tenso que o Demolidor. Tá? É um policial com um drama. E a série dos quadrinhos era isso. A gente fez o FG série do Demolidor, tá? O link vai estar aqui embaixo. Se você já viu o Demolidor e quer saber o que. Embora a série do Demolidor tenha um pouquinho de super-herói, mas também é quase um policial, se você for ver. Tem muito. O Demolidor tem mais assim, tem um vilão, que é um vilão malvadão, que é gangster da terra, tá? Da cidade ali, e tem o Demolidor que tá a fim de defender os pobres e oprimidos. Uhum. A Jessica Jones, não, ela tem um problema pessoal com um cara que tá acabando com a vida dela e ela. Sabe ela salvando as pessoas e ajudando a ela? É, mas ela tem uma culpa de querer ajudar as pessoas, que ela vai. Ela diz que, não, que tá pouco se lixando. Isso. Mas aos poucos você vai descascando a camada, né? Shrek Layers. Você vai vendo que, na verdade, ela quer salvar as pessoas. Sim, mas a né? série se passa justamente nesse intervalo ela quer em que ela as pessoas que foram vitimadas ou pelo cara mas que ela quer salvar pessoas. Ela, no fundo, ela quer salvar pessoas. Que ela salvou a amiga dela quando eu era pequena, da mãe. Não, o que ela quer no fundo, é o Killgrave. É o Killgrave, não, é o Luke Cage. Mas o que aconteceu foi, a série se passa quando ela não tá salvando ninguém, que ela fala, cansei de ser super-herói, parei com essa porra. É, porque ela termina, termina com ela pensando, porra, acho que melhor eu tenho que ajudar pessoas. Isso. A série se passa justamente nesse intervalo que ela tá egoísta, ela tá resolvendo o problema dela. Sim, o problema é que ela tentou ajudar pessoas como super-herói. Não é, Júlio? Como super-heroína? O que eu tô percebendo é que assim, a série então é muito mais assim, dramática. É dramalhão. Do que simplesmente vão contar a história de uma super-heroína. Não, ela não é super-heroína. De forma nenhuma. Aliás, nos quadrinhos ela também não era. Ela foi. Mas ela tem um. Não, a série, quando começa, ela já come na mesma situação. Ela já é investigadora particular. Nos quadrinhos não mostra ela como numa equipe de super-heróis. Ela mostra em flashback. Fiel, então, aos quadrinhos. É, muita coisa. Tem algumas mudanças, obviamente, porque você vai ter que fazer uma série de 3 episódios e você vai ter que mudar algumas coisas, algumas relações, né? Alguns personagens que, por exemplo, a melhor amiga dela nos quadrinhos é a Capitã Marvel. Só que a Capitã Marvel vai ter o filme. Agora deu uma quebrada entre TV e filme. A diferença é os quadrinhos. Então trouxeram a Hellcat para ser a melhor amiga dela, a Patrícia. Eles têm que mudar tudo. Eu gostei do seriado, tá? Quando comecei a ver, eu falei, eu fui na drama, né? Só que o que me cansou é que, porra, foram 3 episódios. Eu tô acostumado a ver Arrow, Flash, o próprio Demolidor. Arrow Flash é um jogão do Mega Drive. Arrow Flash é um jogo de nave. Jogo de nave é bom. Jogão. O Arrow, o Flash, o Demolidor. Até essa da Supergirl também, esse. Uhum. Eu já vi o piloto. Então o que acontece? Eles fazem meio que os que chamam os monstros da semana, né? Uhum. Esse não, ela pegou 3 episódios pra um único cara. A marca que foi o Demolidor. Sim. Demolidor ele era ele contra o Rei. Foi esse, mas teve os outros subchefes. Mas qual que é a pegada? Você falou o chefe da monstro da semana. É. No Netflix não tem semana. Eles soltam os 13 e a galera via essa porra em um sábado. E a ideia é contar o arco de história, um arco de história referente, porque é um grande drama dela, né? Não, eu sei, mas sabe o que cansa? Quando você vai fazer um seriado com 13 episódios, que tem só um único, não tem os subchefes, outros carinhas, é um filme pessoa, bem grande. É um filme bem grande, é aquela coisa. Ai, vou lá pegar, ele tá ali, o que tá ali, vou lá pegar. Aí o cara fecha o elevador e sobe, não foi hoje. Ah, ele tá lá na esquina, vou pegar. O cara entra no carro, ai, não foi hoje. Ele tá jogando a cena do elevador, foi uma cena foda. Não. A loirinha desce, spoiler, foda-se. A loirinha desce com os pais, chega lá embaixo, tá, pau. Não, ele é dramático. Por isso que eu falei, o Demolidor tá aqui, o Jessica Jones tá do outro lado, é dramático. Caralho, do cara. Tá? Só que cansou, eu falei, porra, mas. Não, o grande. Ela porra. Podia ter matado, na minha cabeça, nas várias situações, ela podia ter dado um resolvido. Ter definido já isso. Sim, mas isso é explicado na série. Por que ela não mata o Killgrave quando ela pôde? Porque ela queria ele vivo pra provar a inocência da mulher. Mas em tese, eu ia botar isso mais pra frente, mas já que o Lê trouxe. Essa série tem um sério problema. Essa série sofre um sério problema. Ela sofre daquele grande problema chamado roteirismo.
sabe? É, fica repetitivo. Roteirismo, você sabe? Que as coisas começam a acontecer não porque é desenvolvido de uma forma lógica e orgânica durante a série. Não, é desenvolvido conforme a conveniência necessária para o roteirista. Você nota claramente que estão encebando em alguns episódios. Não, isso não. Dá pra perceber. Não, você sabe que ele só vai no último episódio que vai ter que ser não, que não. Fala um episódio que encebou. Fala um episódio que encebou. Que encebou? É. Toda aquela história lá que ela tá com o Grave preso lá naquela cela. Sensacional. Lá. Sensacional. E aí ela chega e ela fala, eu tenho que provar que esse cara existe, ok? Aí ela vai e encontra os pais do Killgrave, é só levar pra uma delegacia mais próxima ou pra um militar mais próximo. Acabou aí, você viu que eu tenho problema pra editar FGCast? O tom do Marcelo vai e volta. É impressionante. Acabou aí, cara. Não, eu achei legal. Pegou, levou pra dentro da cela e falou, bom, é claro, aí ele vai se libertar aí nessa merda. Vai matar os pais e fudeu tudo. Falou o cara que gosta de 007, que é isso. Não, eu gostei. Mas 007 é outra coisa. 007 é outra pegada. Não, Jessica Jones não. Jessica Jones tá sendo assim. O grande problema da Jessica Jones, que fez o Júlio parar de assistir, que faz o Leandro tá reclamando aqui, foi o fator demolidor. O pessoal curtiu o demolidor e falou, a outra vai ser igual. Não é, é outra. Não, é outra coisa. É outra coisa. No terceiro episódio, eu descobri isso. Continua indo. Só que eu falei, pô, mas cansa. A série tem um negócio que é o tema dela, que é bem interessante, que é o tema sobre estupro. A analogia que tá ali, a alegoria, é sobre estupro. O cara dominou ela, o cara... Depois ela fala, você me estuprou. Sim. É, então, é uma série sobre a pessoa que tem traumas da situação de ter sido estuprada. E vale dizer aqui, você tá vendo esse vídeo, pesado. Você já assistiu a série, você não liga pra spoiler, o vilão da série, o Killgrave, é um dos vilões mais fodas que tem. Sim. Porque ele tem o poder de... O que ele fala, a pessoa faz. Sabe ele qual, só fala, qual é o vilão que eu lembrava? Sabe qual é o vilão que eu lembrei? Do Heroes. Não tem um cara que tem o poder de influenciar, lembra? Do... Sim, é o próprio Professor Xavier controla a mente. Ele tinha o poder de criar o cenário. Mas ele usa umas muito legais. Eu entendo o Leandro nessa situação, porque o Leandro é meio que eu... Esperando uma série. Vai mudar o tipo de vídeo. Eu sou muito assim também. Eu gosto de... Põe o sofá aqui, Júlio, que a gente faz um cast. Falei, você. Pode ser? Aí não dá, né? Nossa, a linha da vamos pular também. Essa parte. Tá. Mas assim, eu também sou muito de ter essa expectativa. Começar uma série e assim, tentar definir as coisas já... Do terceiro episódio em diante, no mínimo pra mim pegar na série. Não, série, um episódio tem que dar onda. A Jessica Jones, pra mim, eu posso até dar esse voto de confiança, não, de que a série também é boa. É porque é mais dos meus. Netflix, você tem que dar um voto de confiança. No meu primeiro contato que eu tive com a série, eu já travei. Foi meu, não tá me chamando a atenção. Ela não foi tem diferente também do Cliffhanger, que no final de cada episódio que se segura. Ela não tem isso. Tem um cliffhanger. Tem uns episódios que acabam e falam, cara, como quero saber o que vai acontecer? Dá vontade até o terceiro. Coisas que ficam inconclusas, umas coisas que ficam inconclusas, como se fosse a necessidade de deixar o negócio pra semana, pro episódio seguinte. Eu vou dizer, de novo, você falou mais assim, na parada. Tem uma coisa, é diferente você. Saber deixar as coisas inconclusas é muito do roteirista, né? Sim. Porque o Lost acontecia. Todos os episódios acontecia isso, de deixar coisas inconclusas. É do formato, é outro formato. Sim, cara, mas eu tô comparando. Mas eu tô falando que Jessica Jones tem isso. Não tem tanto. Ela não tem o Cliffhanger, ela é bem fraquinha. Uma coisa que a gente tem que ver aqui é o seguinte: a Netflix mudou a forma de fazer séries. Tem série de TV que é Marvel, que é Arrow, que é Flash, que passa na NBC lá, que passa toda semana, Supergirl. Você tem que segurar o cara pra ele saber, ó, semana que vem eu vou chegar. Tem que segurar. A Marvel, a Netflix, ela joga a porra pra você ver maratona mesmo, fazer maratona. É, mas ela joga, mas ela faz os cliffhanger, o cara escapando, as coisas assim, pra você já ver o outro episódio. Mas se eu quiser continuar no cabeça, não é explodir a cabeça. Se eu quisesse pular do quinto pro oitavo episódio, eu não ia perder nada. Cara, você quer que eu diga uma coisa? Toda aquela subtrama do Bazooka, do cosplay de Capitão América que tá ali na série. Aquele loirinho lá que fica com a atriz. Você acha? Cara! Não. Cara, vamos lá. Olha a grande coincidência. O Killgrave vai controlar exatamente aquele policial que ele tem todo aquele lance das drogas, do negócio. É uma coisa tão... Que ele já tem... Não, não é demais, é um policial normal. Não é normal. O cara tem todo aquele lance com o militar, que ele toma as drogas lá. Ele vira o bazuca. Lembra o bazuca da queda do Demolidor? É isso, personagem. A única coisa que eu achei que foi uma subtrama desnecessária... foi mostrar os problemas conjugais da Trinity com a esposa dela.
ah, eu quero o divórcio, assina o papel e fica naquela. Mas no final eles explicam, porque teve muito tempo daqueles problemas pessoais da Trinity lá. Mas por quê? Pra poder levar pra aquela cena de libertar o Kilgrave. Pra no final ela falar, o Kilgrave falar, eu vou te ajudar, porque ela tava com um problema sério. Ali eu achei que deu uma enroladinha. Mas até isso mas eu fui sentindo tantas encebações nesse sentido, esse cara do Capitão América, esse lance da Trinity, e principalmente. É o dedo de merdas do Jeff Lubb. Você sabe que o Jeff Lubb, né? Ele entrou no. Ninguém sabe quem é o Jeff Lubb. Ele entrou, é o cara que tá supervisionando todas as séries da Marvel pra TV, ok? Só que ele também é o cara que entrou na segunda temporada do Heroes, quando o Heroes foi passado pro saco. Ele é o cara que escreveu quadrinhos, cada quadrinho que ele escreveram era terrível. Ou seja, então a gente vê mais ou menos. Tem o dedo de merdas do cara. O seriado, a gente tá reclamando. Vocês estão descascando as Jessica? Não, eu não tô entendendo isso. Eu tô descascando pra dizer que não é essa maravilha não, que. Não, não é. Tem redes sociais. Tem sérios problemas. Porque você falou, o seriado. Até a Netflix tá pensando nisso. Tem alguns seriados que ela não põe a temporada toda. Ela coloca. Ela faz aquele que eu gosto do advogado. Better Call Saul. Better Call Saul, ela põe um por semana. O outro que eu não gosto muito, que é fraquinho, do. Drink in Inferno? É um por semana. Sim. Esse, ela fez até um estudo, ela fez uma pesquisa sobre isso. Sim. Aí! Só que acontece, todo mundo viu naquela coisa correndo. Se você vê 45 minutos vezes 13, você vê lá, sei lá, 16 horas de seriado, você vai ficar viciado nessa porra, você vai amar essa pessoa. Não, é o contrário, Leandro. Você assistiu de correria? Não, eu vi sexta e domingo. Vocês estão falando que é cansado. E vocês falavam, vamos gravar Jessica Jones. Por que a gente tá gravando só hoje? Porque eu aqui demorei demais pra ver. O Júlio desistiu e eu demorei. Por quê? Eu não faço a correria e parece que eu gostei mais da série do que vocês que viram tudo numa sentada. Que aí, porque eu vi, talvez o que o Marcelo falou, eu vi um filme de 2 horas em 13 episódios de 45 minutos. Não, aí o que acontece? Eu não vi um dia, eu vim de quinta até segunda-feira. Cara, essa série poderia ter 10 episódios. Não precisava ter 13, entendeu? Poderia ter outros subchefes. Esse cara que tava as pílulas é o único subchefe que tem. Não, mas então, subchefe mas esse cara. Subchefe, filmes e games. Mas esse cara não interessa em nada. Sabe? Quando você tira o cara da série, ele não muda em nada a trama. Se esse cara não tivesse na série. A ideia tá pior, Marcelo. Mas ele flui. Ele é irrelevante. Vou receber esse trabalhante sem nome e desconhecido. Desconhecido não dá pra ver o formato não dá pra identificar qual é esse refrigerante. Não dá. Por favor, pare. Mas o que eu tô falando é isso. Ele é, no interesse da trama, ele é insignificante. Ele é irrelevante. É irrelevante não, porque isso aqui é muito mais cansativo. Não, aí ia ficar aquela. Mas aí é que tá. Virou a esquina, fugiu. Mas aí é que tá. Você não precisava ter 13 episódios. Precisava, eu adorei a Jessica. Aí o que acontece? Você adorou? Não, e outra coisa. Eu vou dar nota aqui, mas eu tô surpreso de vocês cascarem a coisa. Aí o que acontece? Aí a série tem um. Você tá lidando com um assunto extremamente sério, que é Como um drama pessoal. Uma pessoa que foi estuprada se sente. Calma, mas pena. O cara tem um poder. O lance não é isso. Fiquei com pena com cada um dos caras que foram. O lance não é isso. É que os roteiristas da série. Os roteiristas da série usaram isso como muleta pra transformar. Pra justificar escolhas burras da personagem. Sendo que ela não é burra assim nesse sentido. Ela é bem racional no que ela tá fazendo. De repente ela tem umas. Dá uns ódio. Ela tem umas. Essa história de levar os pais lá. Quando eu vi ela levando os pais, eu falei, cara, essa ideia é mais burra. Não achei. Eu não achei. Não achei ela burra nesse momento. Cara, porque o Kilgrave é um cara muito. Ele é cínico, ele é calculista e tal. Tem que ser frio e calculista. Não pode ser só calculista nem só frio. Ele é frio e calculista. E a única coisa que abalava ele era o problema que tinha. Sim, mas você já tinha. Mas ela tinha falado 30 segundos antes, eu tenho que provar que esse cara existe. Eu tô com os pais. Chega na delegacia, provei que o cara existe. Era isso. Não é provar que existe. Ela filmou ele, falou, fala, ele não Mas ele é provar, não. Eu sou o pai. Eu sou o pai. Não, depois chama a polícia, o cara tá aqui na cela. Mas ele não fez a confissão, cara. Tudo bem, mas você tem os caras falando, olha. Você tem testemunha! Testemunha? Ele não queria um testemunha! Mas são testemunhas! Não, testemunha! Essa prova de testemunha. Não é testemunha, ela viu como é em vídeo. É o testemunho do cara falar: olha, esse cara tá fazendo isso. Esse cara que tá preso ali, coitadinho, tomando choque dentro de uma cela. Eu tô falando que ele é bandido, prende ele. Porque esse cara tá ali, e tinha um policial que tava lá.
Que tava dando guarda. Tá bom, gênio. E aí o plano? Como é que ia ser o plano? Prende ele, tá bom, eu acredito no senhor, eu vou lá prender ele. Entra, o cara fala com o policial, o policial tá tirando o caminhão. Tribunais. Ele eletrocuta, o cara cai desmaiado de novo, amordaça a boca do cara, leva pra cadeia. Mas, Marcelo. E corta a língua pra nunca mais falar. Ah, a polícia fazer isso, tá bom. Só no testemunho do cara. Aliás, o final da série não devia ele morrer. Devia ele cortar a língua. Spoiler! Cortar a língua. Porque ele ia ter que conviver o resto da vida. Nunca mais podendo ter que fazer isso, que cara. Marcelo, mas em vídeo de tribunal que a gente vê, a gente sempre sabe que uma prova testemunhal, o peso é muito leve. Não serve pra nada. É muito leve. Os caras querem uma prova de uma imagem de alguém que é. Imagina você levar o Killgrave pro júri. Ele senta e fala pro júri que é inocente. Acabou o julgamento. Agora uma coisa que todo mundo falando, ele é um da atuação dos dois. Ah, vamos às atuações. Eu gostei da atuação dele, mas o poder dele é sensacional. O poder dele eleva muito mais ainda a atuação. O que David Tennant não faça. Agora, eu só conheci ele aqui. Peter Vincent da hora do Espanto. Peter Vincent da hora do Espanto Novo. Uma merda. Dr. Who. Até a participação dele no Harry Potter foi bacana. Oi? Ele era um doutor? Em Harry Potter? Ele era um doutor? Ele era doutor. Ele era um doutor. Ele é um ator naquela série. Porque o resto, não. Inclusive a Jessica Jones, eu achei bem fraquinha. Ela tá boa. Tá com carinha de... Não, não, mas ela é uma personagem assim. É o personagem essa. Então, o Luke também, cara. O Luke também tá. Pô, eu gostei pra caralho da Trish, eu gostei pra caralho da Trinity, eu gostei pra caralho do Luke Cage, eu gostei muito, o melhor ator é o bandidão. A Jéssica foi a única que me incomodou, na verdade. O resto eu gostei. Aliás, esse visual bagaceiro da Kristen Ritter. Tá muito bagaceira. Mas funciona pro personagem. Não, eu digo a atriz, eu não digo o visual dela. Sim, mas ela trabalha bem, ela tá defendendo bem. O problema é que ela tá rendida por conta dessas cagadas de roteiro. O vizinho drogado é ótimo. O drogado é bom. A vizinha gêmea maluca, ela é sensacional. Ela é tão estranha que te faz você ficar assim, vendo. Eu achei que todas as atuações da série, as pessoas são todas fantásticas. Mas de uma exceção. Da protagonista. Não, da protagonista. A série no, como um todo te chama pra assistir um próximo episódio? Eu adorei pra caralho. Agora, então, eu acho que a série Luke, só pra falar uma coisinha, eu acho que a Luke Cage, ela vai em outro lado, ela vai voltar pra ser como o Demolidor é. É back ou é futuro? Não é futuro, é continuando. Então, mas eu acho que o Luke Cage, vai ter um backzinho, ele vai ser porradeiro, não vai pegar esse papel dramalhão. Não, o lance do Luke Cage é porrada. Ele vai voltar pra Demolidor, vai na mesma. O outro que você falou, Punho de Aço? Punho de Ferro. Aí Punho de Ferro é o maior lutador marcial do universo Marvel. Mas ele não apareceu ainda. Ainda não, quer dizer, na hora que esse cara aparecer, bicho, aí que você vai ver luta louca. Ele vai aparecer no Luke Cage pra dar o start dele, né? Provavelmente, porque eles eram parceiros nos quadrinhos. Ou seja, eu devo assistir essa série? Não, é interessante, vamos lá. O Killgrave, o David Tennant, disparado, melhor ator. Ele faz, acho que é um dos melhores vilões, assim, comparado ao Rei do Crime, é o Loki. Entendeu? Sim. O poder dele é sensacional. O poder é interessante, mas o poder ajuda. A forma como ele usa é sensacional. Toda hora que ele tá bravo, ele vira pros caras e fala assim: vocês vão ficar olhando pela janela até ela voltar, porque ela falou que vai voltar, e não pode piscar. Até ela voltar, vocês não podem piscar. Aí tá os dois assim, chega, pô, quando ela chega, você fala os caras. Mas na hora que ele fala que não pode piscar, o velhinho do lado pisca. Ah, mas é falha, não é? A ideia é falha. O legal, é legal desse poder é que você fica se imaginando. Porque os outros poderes, você é um tiro pelo, você atira pros olhos, você tem força. Tá, esse não, você imagina o que você poderia fazer no dia a dia com isso. Não, e o ele engraçado. Uma piada, que ele falou assim: e você imagina só, teve um cara que eu briguei, aí acho que é o cara da internet, que eu mandei ele se fuder, você não tem ideia como que ele vai morrer. Aí esse aí é o robô do Preacher. Eu mandei ele se fuder, você não imagina o que aconteceu. A gente fica só rindo, né, cara? É, o Preacher tem isso. Você na sua cabeça. Ele fala, go fuck yourself, o cara. Ah! E o roteirista teve ideia de fazer o seguinte: cara, eu vou zoar. Esse poder podia ser. Porque ele é criativo. No básico, o poder ele poderia ser usado o seguinte: você segura a arma e aponta a cabeça dele. Seria só isso. Ele seria um dos piores. Ele foi criativo. Poderes que existe, né? O poder de você poder. Piores pro inimigo. Somente fazer o que você quiser com o próximo. Pior pra quem? Ah, o mais. Pra vítima. Pra vítima. Sim. Cara, seria o pior. Não, é o melhor poder que existe. Você não entende. Mas você não entende. O legal é que a vítima. Não é que ela vira um zumbizão e tal. Sim, mestre. Não. Ela sabe. Ela e tá errado e fica. Então ele fala, enfia uma bala na cabeça. Aí a mulher atira, o revólver falha. Essa cena é fantástica, que eu achei que a Trish ia se matar. E aí ela pega a bala e fica
pegando a bola, por que que eu tô fazendo isso? E ela não para, ela fica com a mão, a bola tem que estar na cabeça, a bola tem que estar na cabeça. Aí ela põe a bola na boca, aí a outra põe a bola na boca e fala, pronto, tá dentro da sua cabeça, pode tirar. Aí ela tira e ela zerou. Muito ela bom. Compre... Então, é sensacional. O roteiro, agora, como usaram o poder dele, podia ser besta com isso do cara pegar uma arma e apontar, ou foi sensacional. A parte do Killgrave, tudo que se refere ao Killgrave, tá ótimo. Aliás, eles fazem um negócio muito bom. Nisso eu vou falar que é muito bom. É como eles desenvolveram o Killgrave. Porque eles apresentam o Killgrave como um monstro de cara. E aí depois eles revelam quais são as motivações e o que é realmente o Killgrave. E volta, vai e volta. Porque tem uma parte que você pensa que o Killgrave não é malvado, que os pais são malvados. Não, e depois você vê que não é bem assim. Que os pais você vê que o Killgrave, na verdade, ele tá atrás da Jessica. Não, ele não é uma vítima. É, na moto que ele é vítima, ele não é uma vítima. Ele não tá atrás da Jessica. É, só porque ele quer se vingar. Não, ele se apaixonou. Sabe o Stalker que não consegue se. E aí ele quer que ela goste dele. E o que. E pior, aí você vai descobrindo que ele, na verdade, ele é um boçal, ele é um moleque maturo que sempre teve apaixonado esse poder. E que sempre teve esse poder. Então, como que uma criança que sempre teve esse poder acaba se desenvolvendo? Ah, tem tudo o que quer. Então é um babaca. Ele é um babaca. Só que é um babaca extremamente perigoso. E apaixonado pela Jéssica. E tarado pela Jéssica. Agora, não explicam muito. Tem negócio de cura e tal, eles falam que é um vírus. É um vírus. No final dá uma zoada meio super-herói, né? Que não explica muito como é que ele faz os poderes dele se expandir, ele injeta alguma coisa. Ele pegou o pai dele pra ampliar o poder. Só que no aí... hospital ele fala pelo rádio e todo mundo é contaminado pelo rádio, que era uma coisa que ele não fazia antes, né? Dá uma perdida assim no final. Começa a viajar, porque você tem que aumentar o perigo. Então, vai terminar, bomba relógio. Tem que... Considerações assim, finais e aquela pergunta mais importante: se você é louco e adora um spoiler, vale ou não a pena assistir essa série? Olha, depois. O Júlio pode começar, que ele viu a série toda. Depois dessa porradaria que teve aqui, eu vou ter que ser sincero e dizer que eu vou dar uma chance. Agora que você já tem todos os spoilers. Não, mas aí que tá. Foi bastante spoiler, agora mas que me chamou a atenção de ver isso. Eu quero presenciar isso com a série. Porque. Você quer saber qual episódio que ela tá? No começo, realmente. Não. Metade em episódio, por favor. Talvez eu precisasse desse empurrão, né? Que só eu dei, porque eles estão descascando aqui. Mas até as descascadas foi interessante, porque você até. Vamos ver se eu vou ter a mesma ótica. Não, e tem coisas boas. Eu descasquei, mas falei das coisas boas. Né? Então vou dizer aqui por mim, eu vou assistir, né? Tomar um fôlego, porque eu também tô saindo de uma série. Mas eu concordo com o Leandro, porque eu acho que tem que pegar mesmo no comecinho. Foi assim comigo, cara. Tem muitos seriados. Assim, se o seriado a cada episódio não tem um cliffhanger pra te pegar pro outro, você abandona. Não, foi assim comigo no. Cara, House não tem cliffhanger todo episódio, o episódio já começa outro na sequência. Pra mim foi assim no Sons of Anarchy, que puta sensacional. A gente vai fazer logo de porrada, você fala, caceta. Então, o Júlio tá se comprometendo aqui a fazer duas coisas. Um, editar esse vídeo. Não, porque você disse que ele já tinha material. Se você... Não, era o outro. Não, esse era o outro. Se você tá vendo esse vídeo, é porque ele cumpriu essa promessa dele. E depois, como ele é o único aqui que não vai poder dar nota, ele vai deixar nos comentários aqui do vídeo a nota dele pra Jessica Jones. Depois que eu terminar de assistir, porque já está, né? Já acabou. Não, Netflix tem todos. Todos. Leandro Valina, considerações finais e notas. Cara, aquela coisa, eu fui pensando que era uma coisa, foi outra, tudo bem. No segundo episódio percebi, esquece Demolidor, esquece Marvel, esquece super-heróis voando. Não, e a sua nota, Leandro? Minha nota é 7,5, não fique bravo. É 7,5, é uma série boa, mas não vou comer tudo num dia só, vai devagarzinho. Faz que demora, vai devagarzinho, vai na boa. Vê ela, depois vê um outro episódio de outro seriado, vê de outro, entendeu? Vai sossegado. Você indicaria até ler os quadrinhos antes pra pegar a série? Não é necessário, cara. A série se conta, você não precisa ter referência dos quadrinhos pra entender o que tá acontecendo. Tá tranquilo. Se você quiser ter curiosidade, ler os quadrinhos. Nos quadrinhos é tudo um pouco mais, né? Mais quadrinho, né? Então, como é que é o nome do Killgrave nos quadrinhos? Doutor Pink? Killgrave, Homem Púrpura. Homem Púrpura, ele usa o terno roxo, ele até parece ele é roxo. Terno roxo. Ele é roxo. E ele tem a cara roxa. Aí tem alguns lances em que a iluminação deixa ele meio roxo. É, na série, série ele tá sempre de roxo. Pra falar, é o Homem Púrpura. Mas ia ficar estranho um David Tennant roxo andando na série. Sabe uma coisa que eu vou falar só pra um spoilerzinho, mas eu tenho spoilers? Mas que eu senti uma coragem legal. Não, quase não tem spoiler. Mas só no final do seriado, que todo seriado tem o quê?
tem alguém que mexe em computador que manja pra caralho, e tem um policial que ajuda. Isso, né? É fácil. Tiveram a coragem de matar o policial. Se usassem mais essa audácia que fizeram com esse personagem, eu acho que em outros episódios, ficou jogado. Mas esse personagem ficou meio jogado na série, cara. Cara, a hora que a aliás, foi o pior personagem da série. A hora que a ex-mulher da Trinity tá fatiando ela, que o cara fala, você vai cortar ela mil vezes. Nos últimos dois episódios. E, meu, que cena foda. Ela começa a fatiar a Trinity inteira. Mal. Depois ela cai com a cabeça no vidro. Mal, demorou 11 episódios. Essas duas cenas são... Cara, mas peraí. Pra você foi no primeiro dia de série. Cara, mas e a briga de bar? E a briga no bar, cara? A briga no bar da com a Jéssica e o Luke. E até ali você não sabia que o Luke era. Você sabia, eu não sabia. O espectador normal não sabe que ele tem superpoder. E os caras começam a bater nele. Ah, briga, cara, que foi legal. Foda. Aí ele vai voltar pra ela e ele pega uma serra circular e faz... Ó, olha o que faz aqui. Mas não, eu digo assim, poderiam ter mais mortes, mais esse plot twist. Caralho, esse cara morreu. Seria mais interessante. Caramba. Dava mais vida. Eu achei sincero. Acho que ele toma um tiro na cabeça, ele vai pro hospital e fala, o que aconteceu? Toma um tiro na cabeça, a mulher vai pra cá. E a primeira é a menina do Demolidor. A última é a menina do Demolidor. Que é assim que eles podem. Ela vai ser a ligação. Ela vai ser o ponto de ligação de todas as séries. 7,5, né? Eu acho que é uma série boa, divertida, mas ela tem uns sérios problemas, principalmente de roteiro. Eu daria um 7. Caraca! Eu não sei se você jogar 9 bolinhas. Não, dá de 7. Eu acho que esses problemas de roteiro me emputeceram muito. Principalmente os referidos a ela e ao policial lá, cara. Aquilo ali me... Bom, eu tava esperando um negócio um pouco mais cuidado, como foi a do Demolidor. E eu tava empolgado exatamente por ser uma série, sabe? Contando dos perrengues de uma mulher que foi estuprada, sabe? Um negócio bem... E, cara, eles transformaram uma mulher numa burra. É quase ofensivo pra uma mulher, cara. Podia ter resolvido a questão... Eles usaram o trauma do estupro pra justificar atos burros da personagem. Isso me deixou puto, cara. Muito puto, sério. Mas é uma série que vale a pena ver por outros motivos. Principalmente a atuação do David Tennant. Bom, 7. Eu achei... Minhas considerações sobre a série. Eu achei a série um pouco no começo... Demora, como o Leandro falou, pra você pegar e entender que a pegada é outra. Mas a partir do que você faz isso, que no meu caso já foi segundo, terceiro episódio, eu passei a curtir a série pra caramba. Eu tive ódio da Jéssica em alguns episódios, achando que ela tava emburrada, mas depois tudo isso foi explicado, tá? Mas pra mim eles deram uma justificativa aceitável. Então eu vou dar 9 pra Jessica Jones também. Eu acho que a Netflix acertou a primeira vez, acertou a segunda vez, e se continuar no mesmo nível, no Luke Cage, no Punho de Ferro e no, na turma toda, nos Vingadores da segunda divisão aí, vai ser série boa pra cacete. Então é isso, galera. Se você é maluco que nem o Júlio, que tá assistindo isso aqui sem ter visto a série, não liga pra spoiler, a gente já deu um monte de spoiler, pode assistir a série sem medo. Porque mesmo quem não gostou tanto, acha que vale a pena assistir. É uma série boa. Beleza. Mas... E não esquece de deixar aqui nos comentários o que você achou da série, dá sua nota pra série, fala o que você concorda, o que você discorda com a gente, e dá o joinha ali no vídeo, que isso ajuda pra caramba o canal. Beleza? É isso aí, galera. Valeu. Valeu.